elefante com seus capangas lá pro estado do Amapá pra andar, pra descobrir por lá, né? O que que uma tal de doutora Célia Canes quer tanto por lá? Pois é. Descubra exatamente o que que ela quer e me mande mais informações. Zé, eu acho que eu consegui. Use isso aqui quando alguém tiver muito dodói, muito dodói. Tá me ouvindo? Mas você vai ser muito rica! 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 Você contar até 10, corra, minha filha. Corra pra bem longe. Tá me ouvindo? Um dia eu vou me vingar de você. Um dia eu vou me vingar. Amiga. Vai esquecer da irmã do Tupã ver pra Lua. Lua ama muito a sua cena. Tupã vai fazer a cena por onde quer que ela vá.